Estamos aqui por um motivo muito especial. Vamos ver esta maravilha aqui, ó, Teologia Sistemática Atual e Exaustiva, nova edição com índice, do Wayne Grudem. A gente sabe que quando se fala em teologia sistemática em um volume apenas, duas brigam ali cabeça a cabeça, as duas são batistas, que é a do Miller Erickson e a do Wayne Grudem, que é justamente essa aqui. Então o nosso review é sobre essa maravilha hoje. Já se inscreve no canal, ativa o sininho e dá teu joinha, assim você vai ser avisado de todos os vídeos novos do canal. Bom, Teologia Sistemática do Grudem. Ah, pastor, ouvi falar que o senhor não é muito fã da teologia do Grudem. O X da questão é o seguinte, o pessoal fala que como eu sou calvinista, eu não gosto e cessacionista, que o Grudem, ele é continuista, então é por isso que eu torço o nariz para ele. Pessoal, não é nada disso. Eu não gosto da teologia do Grudem por alguns detalhes da teologia dele que eu não aprovo. Como, por exemplo, a eterna subordinação do filho, que é uma questão bem delicada, que não tem pé nem cabeça, e ele defende. Mas eu sou da escola que a melhor teologia sistemática em um volume é a do Miller Erickson. É o seguinte, quem não acha do Grudem, acha do Miller, quem não acha do Miller, acha do Grudem. Agora, o que eu tenho para dizer dessa teologia? É uma teologia sistemática fantástica, que eu já, desde o início do vídeo, eu recomendo para vocês em gênero, número e grau. Por quê? Gente, é uma teologia muito completa, que ela traz conteúdo muito bom a respeito de suas doutrinas. Então vamos lá, pessoal, vamos conhecer. Sei que vocês querem mesmo é ver ela ali, A mais B, preto no branco. Vamos conhecer a Teologia Sistemática do Wayne Grudem. Bom, pessoal, aqui está a Teologia Sistemática Wayne Grudem, nova edição, atual e exaustiva, nova edição com índices. E para quem? Temos um moderno CD-ROM na contracapa, com a Biblioteca Vida Nova de Recursos Pedagógicos para a Teologia Sistemática do Wayne Grudem. Apresentações para aulas com 350 slides coloridos em PowerPoint, modelos de provas, resumos e confissões de fé no formato do Word. Um moderníssimo CD-ROM. Só queria saber quem ainda usa CD-ROM hoje em dia. Mas tudo bem, poderia ser hoje um QR Code. Vamos ver se na próxima impressão eles põem um QR Code e coloca para baixar no site deles, assim fica mais fácil. Porque aqui no escritório, por exemplo, ninguém usa CD, nem tem. O drive de CD-ROM do escritório, para vocês terem uma ideia, no computador é desligado. Só para vocês terem uma ideia. Mas vamos lá, né? Deve ter gente que ainda usa CD-ROM. Mas vamos lá. Teologia Sistemática Atual e Exaustiva, do Wayne Grudem. Teologia Sistemática Atual e Exaustiva, Wayne Grudem, nova edição com índice. Tradução, Norio I. Makami, Lucy I. Makami, Luiz A. T. Sayão, Eduardo Pereira e Ferreira. Aqui, Teologia Sistemática, Wayne Grudem, Vida Nova, 1999. Bíblia, Teologia, Teologia Dogmática. Então, não tem aqui o nome em inglês dela. Aqui, ó. Título original, Systematic Theology. E essa tradução de Systematic Theology, primeiramente publicada em 94, foi realizada mediante acordo com InterVarsity Press, Leicester, Reino Unido. Já está em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12ª reimpressão. Já está na segunda edição. Então vamos dar uma olhadinha aqui no índice. Conteúdo, né? Abreviaturas, prefácio, prefácio à edição brasileira. Capítulo 1, introdução à teologia sistemática. O que é teologia sistemática? Por que os cristãos devem estudá-la? Como devemos estudá-la? Parte 1, a doutrina da palavra de Deus. A palavra de Deus. Quais as diferentes formas da palavra de Deus? Capítulo 3, o cânon das escrituras. O que faz e o que não faz parte da Bíblia. Capítulo 4, as quatro características das escrituras. Autoridade, como sabemos que a Bíblia é a palavra de Deus. Capítulo 5, inerrância das escrituras. A Bíblia contém erros. Capítulo 6, as quatro características das escrituras. Clareza, será que só os estudiosos da Bíblia podem compreendê-la corretamente?
Capítulo 7. As quatro características das escrituras, necessidade, para que fins é necessária a Bíblia, quando as pessoas podem saber de Deus na Bíblia. Capítulo 8. As quatro características das escrituras. 4. Suficiência. Será a Bíblia suficiente para conhecermos o que Deus quer que pensemos ou façamos? Olha, existência de Deus, como sabemos que Deus existe, cognoscibilidade de Deus, será que podemos realmente conhecer Deus? Quanto de Deus podemos conhecer? O caráter de Deus, atributos incomunicáveis, em que aspectos Deus é diferente de nós? O caráter de Deus, atributos comunicáveis, primeira parte, em que aspectos Deus é como nós no seu ser e nos atributos mentais e morais? O caráter de Deus, atributos comunicáveis, segunda parte, em que aspectos é Deus como nós nos atributos da vontade e nos que sintetizam a sua excelência? Deus em três pessoas, a Trindade. Como Deus pode ser três pessoas, porém um só Deus? Capítulo 15, a criação. Por que, como e quando Deus criou o universo? A providência divina. Se Deus controla todas as coisas, será que nossos atos podem ter significado real? Quais são os decretos de Deus? Milagres. O que são milagres? Será que podem acontecer hoje? A oração. Por que Deus quer que oremos? Como orar com eficácia? Anjos. O que são anjos? Por que Deus os criou? Satanás e demônios. Como devem os cristãos encarar hoje Satanás e os demônios? Batalha espiritual. Parte 3. A doutrina do homem. A criação do homem. Por que Deus nos criou? Como Deus nos faz semelhantes a Ele próprio? Como podemos agradá-lo pelo nosso viver? O ser humano como homem e mulher. Por que Deus criou dois sexos? Podem homens e mulheres ser iguais, tendo, porém, papéis diferentes? A essência da natureza do homem. O que a Bíblia quer dizer com alma e espírito? Será que são a mesma coisa? O pecado. O que é pecado? Qual sua origem? Será que herdamos de Adão uma natureza pecaminosa? Será que herdamos de Adão a culpa? As alianças entre Deus e o homem. Que princípios determinam a forma pela qual Deus se relaciona conosco? Aí a gente entra na parte 4. Já estamos entrando no capítulo 26. As doutrinas de Cristo e do Espírito Santo. A pessoa de Cristo, como Jesus pode ser plenamente Deus e plenamente homem, e ainda assim uma pessoa? A expiação. Era mesmo necessário que Cristo morresse? A vida terrena de Jesus, como um todo, conquistou-nos algum benefício salvífico? A causa, a natureza da expiação, teria Cristo descido ao inferno? Ressurreição e ascensão. Como era o corpo ressurreto de Jesus? Qual é o significado disso para nós? Que aconteceu com Cristo quando subiu ao céu? Que se quer dizer com os estados de Jesus Cristo? Os ofícios de Cristo. Como Cristo é profeta, sacerdote e rei? Olha, eu não vou ler todo o índice, senão a gente vai ficar aqui, ter que fazer uma parte só para ler o índice. Só que a gente vai, olha, para 57 capítulos, pessoal. Ó, aí a gente começa a abreviatura. Prefácio. Não escrevi esse livro para professores de teologia, embora espere que muitos deles o leiam. Eu escrevi para estudantes. E não só para estudantes, mas também para todo cristão que tenha fome de conhecer com maior profundidade as doutrinas centrais da Bíblia. Tentei tornar este livro compreensível, mesmo para cristãos que nunca tenham estudado teologia. Evitei usar termos técnicos sem explicá-los antes, e os capítulos em sua maioria podem ser lidos separadamente, de tal modo que uma pessoa pode começar por qualquer capítulo e compreendê-lo sem ter lido o material anterior. Estudos introdutórios não precisam ser superficiais nem simplistas. Estou convencido de que a maioria dos cristãos é capaz de entender com profundidade razoável os ensinos doutrinários da Bíblia, desde que estes sejam apresentados com clareza e sem uso de linguagem altamente técnica. Wayne Grudem, Trinity Evangelical Divinity School, Deerfield, Illinois. Aqui o prefácio à edição brasileira. Introdução à teologia sistemática. O que é teologia sistemática? Por que os cristãos devem estudá-la e como devemos estudá-las? Ó, explicação e base bíblica. Definição de teologia sistemática, relação com outras disciplinas, aplicação à vida, teologia sistemática e teologia desorganizada, as divisões desse livro. A gente tem a doutrina da palavra de Deus, a doutrina do homem, as doutrinas de Cristo e do Espírito Santo, a doutrina da aplicação da redenção, a doutrina da igreja, a doutrina do
futuro. Parte 1, a doutrina da palavra de Deus, da Bíblia. Explicação e base bíblica. O que significa a frase, a palavra de Deus? Na verdade, há vários significados que essa frase assume na Bíblia. Vale a pena distinguir claramente esses diferentes sentidos no começo desse estudo. A palavra de Deus como pessoa de Jesus Cristo, a palavra de Deus como comunicação verbal de Deus. Ponto de convergência de nosso estudo, notas. Cânon das Escrituras, explicação e base bíblica. No capítulo anterior concluímos que é em especial as palavras escritas de Deus na Bíblia que devemos dar nossa atenção. Antes que possamos fazer isso, porém, precisamos saber quais os escritos que pertencem à Bíblia e quais não. Essa é a questão do cânon das Escrituras, que pode ser definido da seguinte maneira. O cânon das Escrituras é a lista de todos os livros que pertencem à Bíblia. Não devemos subestimar a importância dessa questão. As palavras das Escrituras são as palavras pelas quais nutrimos nossa vida espiritual. Portanto, podemos reafirmar o comentário de Moisés ao povo de Israel a respeito da lei de Deus. Porque esta palavra não é para vós outra coisa vã, antes é vossa vida, e por esta mesma palavra prolongareis os dias na terra, a qual, passando o Jordão, ides para possuir. Deuteronômio 32, 47. Cânon das Escrituras, a inerrância das Escrituras. As quatro características das Escrituras. O incentivo prático derivado da doutrina, o papel dos estudiosos, explicação e base bíblica, a Bíblia é necessária para sustentar a fé espiritual, a Bíblia é necessária para conhecimento seguro da vontade de Deus, mas a Bíblia não é necessária para saber que Deus existe. Aqui a gente já está no caráter de Deus, atributos incomunicáveis. Os atributos incomunicáveis de Deus, independência, então ninguém pode dar ordem para Deus, tá? Imutabilidade, evidências nas Escrituras. Será que Deus às vezes muda de ideia? A questão da impassibilidade de Deus, desafio da teologia do progresso, Deus é ao mesmo tempo infinito e pessoal, a importância da imutabilidade de Deus, eternidade, Deus é eterno no seu próprio ser. Ó, a teologia sistemática ela tem vários, essa teologia tem vários diagramas, tá, pessoal? O ser divino não é uma coleção de atributos reunidos, vários atributos como se os atributos formassem Deus. Aqui nós temos Deus e os atributos como extensão dele. Não. O amor e a justiça de Deus. O amor, a justiça, a santidade e a sabedoria de Deus. O caráter de Deus, atributos comunicáveis, explicação e base bíblica. Atributos que descrevem o ser de Deus, espiritualidade, invisibilidade. Atributos mentais, conhecimento ou onisciência, sabedoria, veracidade ou fidelidade. Atributos morais, bondade, amor, misericórdia, graça e paciência. Santidade, paz ou ordem, retidão ou justiça, zelo e ira. Atributos de propósito, vontade, liberdade, onipotência ou poder e soberania. Atributos de síntese, perfeição, bem-aventurança, beleza e glória. Atributos que descrevem o ser de Deus. E aí vem tudo detalhadamente. É muito legal como esse material é detalhado. Bom, essa parte aqui a gente vai passar um tempinho nela, que eu quero mostrar um detalhe bem interessante. Lembra que eu falei para vocês que eu tenho algumas reservas à teologia do Gruden? Bem, pessoal, entendam que não são reservas que inutilizam todo o material. A gente tem que pegar o material teológico. Eu sempre falo isso. Teólogo não é verdade absoluta. Teólogo não é a palavra de Deus. A palavra de Deus é a Bíblia. Os teólogos nos auxiliam a entender a Bíblia. E com o auxílio desses teólogos, com o nosso estudo da Bíblia, nós passamos a entender o que é de Deus e o que não é. Então, o que acontece? Tem alguns pontos da teologia do Gruden. Primeiro que ele é continuista, eu sou cessacionista, e nós temos uma diferença teológica. E aí tem um problema quando ele fala de Trindade, que é um ponto que ele coloca, que é o quê? Que o Filho é subordinado ao Pai e o Espírito Santo é subordinado ao Filho e ao Pai. Ou seja, aí ele cria uma hierarquia. Tá? Ele cria uma hierarquia entre as pessoas da Trindade e nós sabemos que as pessoas da Trindade elas não têm hierarquia. Eu separei aqui porque quem levantou essa lebre foi o Franklin Ferreira e o Alan Myatt. Primeiro nós vamos dar uma olhada no material do Myatt e do Franklin, onde eles colocaram isso. Essa daqui é a teologia sistemática do Franklin e do Alan Myatt. E aqui nós vamos dar uma olhada nessa lebre que eles levantaram. Aqui eu destaquei a parte do livro de Gruden, mas nós vamos ver lá na teologia do Gruden, não vamos ver aqui.
E aí eu selecionei o comentário deles a respeito, tá bom? Mas primeiro nós vamos ver o que o Gruden citou de problemático nessa questão, tá bom? Ó, nós vamos dar uma olhada primeiro. Então a gente vem, ó, Deus em três pessoas, a Trindade, explicação em base bíblica, a doutrina da Trindade revela-se progressivamente nas Escrituras, e vai, ó, a revelação mais completa da Trindade no Novo Testamento, três declarações que resumem o ensino bíblico, cada pessoa é plenamente Deus, e aí vai, tá vendo? Olha, só há um Deus, as soluções simplistas necessariamente negam um dos ensinamentos bíblicos, ó, a negação de qualquer uma dessas três proposições, ó, todas as analogias têm falhas, Deus existe eterno e necessariamente como Trindade. A negação de qualquer uma dessas três proposições resumem o ensino bíblico sempre gerou erros. Deus é três pessoas, cada pessoa é plenamente Deus, só há um Deus. O modalismo, tal, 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 ó, a gente tá... O Gruden diz assim, pessoal. Na obra da redenção, também há funções distintas. Deus Pai planejou a redenção e enviou seu Filho ao mundo. Tem aqui a referência. O Filho obedeceu ao Pai e realizou a redenção para nós. Aí aqui, um pouco mais abaixo, ele põe. Assim podemos dizer que o papel do Pai na criação e na redenção foi planejar, dirigir e enviar o Filho e o Espírito Santo. Isso não é de admirar, pois mostra que o Pai e o Filho se relacionam um como o outro, como pai e filho numa família humana. O Pai dirige e tem autoridade sobre o Filho. Isso é um problema. E o Filho obedece e é submisso às ordens do Pai. O Espírito Santo é obediente às ordens tanto do Pai quanto do Filho. Outro trecho ele fala assim, ó. Quando as Escrituras falam da criação, novamente falam que o Pai criou por intermédio do Filho, indicando uma relação anterior ao princípio da criação. Tá? Aqui tem que ele tenta dar a base bíblica para isso. Mais outro trecho. Portanto, as diferentes funções que vemos o Pai, o Filho e o Espírito Santo desempenharem são simplesmente ações exteriores de uma relação eterna entre as três pessoas distintas, Pai, Filho e Espírito Santo. Essas distinções são essenciais à própria natureza de Deus e não poderiam ser diferentes. O último trecho. Se não há igualdade ontológica, nem todas as pessoas são plenamente Deus. Mas se não há subordinação econômica, então não existe diferença inerente no modo como as três pessoas se relacionam umas com as outras. E, consequentemente, não temos eternidade. Por exemplo, se o Filho não está eternamente subordinado ao Pai no seu papel, então o Pai não é eternamente Pai, nem o Filho eternamente Filho. Isso significaria que a Trindade não existe desde a eternidade. Isso daqui é o que o Gruden escreveu, tá? Então esse é um problema que eu tenho com a teologia do Gruden, tá? Com o ensino do Gruden. Mas a gente tem que entender que nenhum teólogo é 100% correto. Todos eles têm um problema aqui, um problema ali. Vou pegar agora a teologia sistemática do Myatt, do Franklin Ferreira e do Myatt, tá? Franklin Ferreira, vocês sabem que é um dos teólogos que eu mais respeito, e nem o Franklin Ferreira tá 100% certo, viu, pessoal? Então vamos lá. São vários os problemas com o argumento de Gruden. Ele começa a partir de dois enunciados que são corretos a saber. Primeiro, as três pessoas da Trindade são distintas. E B, elas cumprem papéis diferentes em relação à criação e redenção. Porém, ele erra ao asseverar que isso implica que se as relações entre os três são na qualidade de uma hierarquia ou cadeia de comando eterna. O enunciado C simplesmente não segue dos enunciados A e B. O problema começa quando Gruden confunde a ideia de distinção com submissão, de modo que ele não consegue entender como uma pode existir sem a outra. Mas não há razão lógica para levar alguém a supor que a distinção de papéis não possa existir sem uma subordinação de uma pessoa a outra. Ou seja, não é porque cada membro da Trindade teve um papel na criação e na redenção, não quer dizer que elas sejam subordinadas uma à outra, que elas tenham uma hierarquia. Quer dizer que cada uma teve uma função. É como no caso da mulher. Existe o homem e a mulher. Não quer dizer que a mulher ela é inferior ao homem. Ela apenas tem
o quê? Características e funções diferentes. Apenas isso. Então é mais ou menos isso aqui que está sendo explicado, que é o problema. Já o Gruden diz que quando, por ter uma funções diferentes em algo, que um está subordinado ao outro. Pelo fato de um trabalhar primeiro, o outro trabalhar depois e o outro por último, que um está subordinado ao outro, o que é uma heresia. Tais relações são comuns. A confusão de Gruden ocorre pela aplicação errônea da analogia da família humana. Porém, mesmo essa analogia serve para ilustrar que é perfeitamente normal existir distinção de papéis sem subordinação. É verdade que uma família bem ajustada, os filhos são submissos ao pai. Numa família saudável, o pai orienta, o filho obedece enquanto ainda é criança. Ao se tornar adulto, a natureza do relacionamento entre pai e o filho muda de submissão e obediência para respeito e cooperação mútua. Como criança, o filho tem a responsabilidade de obedecer. Como adulto, essa cadeia de comando não existe mais, embora a relação entre ambos ainda permaneça como uma relação de pai e filho. O filho não é menos filho por ser adulto. A existência da relação paternal e filial depende de obediência e submissão. Portanto, a analogia mostra que é perfeitamente possível uma relação eterna de paternidade e filiação entre Deus Pai e Deus Filho, sem subordinação eterna. Bom, essa é a explicação que eu julgo uma explicação mais correta de Franklin Ferreira e Alan Mayatt à questão colocada por Gruden. O Gruden também ele tem alguns pontos que ele tenta adaptar a Bíblia a acontecimentos científicos, como bóson de Higgs, alguns pontos científicos. É, a gente entende que ele tente uma conversa com a ciência, mas a gente tem que entender que a ciência hoje acredita em uma coisa e amanhã acredita em outra. Nem depende tanto das descobertas reais. Depende mais, pessoal, da narrativa que é mais aceita naquele momento. Veja a questão de criacionismo e evolucionismo. Evolucionismo é uma teoria, né? Assim como o criacionismo. Existem provas dos dois lados, mas é como a maioria dos cientistas, dos professores, é simpático à teoria da evolução, o que que acontece, pessoal? A teoria da evolução é aceita e o criacionismo é sempre rechaçado. Então vamos lá, olha. O ser divino não está dividido em três partes iguais pertencentes aos três membros da Trindade. Pai, Filho e Espírito Santo. As distinções pessoais na Trindade não são algo acrescentado ao verdadeiro ser divino. Aqui um diagrama para mostrar. As pessoas da Trindade não são apenas três diferentes modos de enxergar e ser um único Deus. Os unicistas pensam isso, né? Muitos unicistas eles pensam que uma hora Deus se apresentou como Pai, depois como Filho e hoje ele se apresenta como Espírito Santo. Alguns pensam, né? Inclusive, que existe só Pai e Filho, Espírito Santo é apenas a energia do que Deus faz. Ou seja, esse pessoal anda enfiando muito o dedo na tomada para ter muita energia. Há três pessoas distintas e o ser de cada pessoa é igual ao ser integral de Deus. Mas ó, olha aqui que colocou o Pai num pedaço maior. Aplicação, vamos correr um pouco, olha, a criação, o universo que Deus criou era muito bom, a criação, tal, providência divina, milagres, legal, uma teologia sistemática que tem uma parte falando apenas de milagres. Vamos dar uma lida aqui na explicação e base bíblica. A análise do tema dos milagres está intimamente ligada à providência divina que examinamos no capítulo anterior. Ali argumentamos que Deus exerce um controle abrangente, contínuo e soberano sobre todos os aspectos da sua criação. Esse capítulo supõe uma compreensão da discussão da providência e nela se baseará nas abordagens da questão dos milagres. Definição. Podemos dar a seguinte definição. Milagre é um gênero menos comum da atividade divina, pela qual Deus desperta a admiração e o espanto das pessoas, dando testemunho de si mesmo. Essa definição leva em conta a nossa compreensão prévia da providência divina, segundo a qual Deus preserva, controla e governa todas as coisas. Se compreendemos assim, a providência naturalmente evitaremos algumas outras explicações ou definições comuns de milagre.
Por exemplo, outra definição de milagre é uma intervenção direta de Deus no mundo. Mas essa definição supõe uma visão deísta da relação de Deus com o mundo, na qual este segue seu curso por conta própria e Deus nele intervém só de tempos em tempos. Essa certamente não é a concepção bíblica, segundo a qual Deus faz a chuva cair, Mateus 5,45, a relva crescer, Salmo 104,14, e continuamente carrega consigo todas as coisas pela sua palavra e poder, Hebreus 1,3. Tá bom? Aí tem mais uma definição, tá? Tem várias definições aqui de milagres. Os milagres como características da era da nova aliança, os propósitos dos milagres, estavam os milagres restritos aos apóstolos, ou seja, olha, eu vou falar, viu? Eu sou reformado, sou continuista e creio em milagres. Todos os reformados e continuistas creem em milagres. A definição restritiva de milagres propostas por Norman Geisler, que morreu há pouco tempo, uma perda enorme, um grande apologeta. Hebreus 2, 3-4. Conclusão, estavam os milagres restritos aos apóstolos? Os falsos milagres, tá? Podia pôr aqui os programas dos pastores na TV. Será que os cristãos devem buscar milagres hoje? A oração, explicação e base bíblica. Ou seja, olha só os temas que ele trata. Que coisa interessante, pessoal. O caráter de... explicação e base bíblica. O caráter de Deus e seu relacionamento com o mundo, como já analisamos nos capítulos anteriores, levam naturalmente à ponderação da doutrina da oração. Podemos dar a seguinte definição. Oração é a comunicação pessoal com Deus. É uma definição muito ampla. O que chamamos de oração abrange a oração que pede algo para nós e para os outros, às vezes chamada oração de petição ou intercessão. A confissão de pecados, a adoração, o louvor, a ação de graças e também a comunicação divina de indicações de sua resposta a nós. Por que Deus quer que oremos? A eficácia da oração. A oração muda o modo como Deus age? A oração eficaz é possível por intermédio do nosso mediador Jesus Cristo. O que é orar em nome de Jesus? Devemos orar a Jesus e ao Espírito Santo? O papel do Espírito Santo nas nossas orações? Algumas considerações importantes acerca da oração eficaz. Orar segundo a vontade de Deus. Orar com fé, obediência, confissão dos pecados, perdoar os outros, persistência na oração, orar com sinceridade, esperar no Senhor, orar a sós, orar com os outros. Ó, jejum, que dizer da oração não atendida, do louvor e ação de graças, e aí vem as notas. Aí a gente entra em anjos, né, angiologia, Satanás e os demônios, aí a gente vem na parte que trata de anjos, de demônios, porque demônios são anjos caídos. Aqui a gente já entra na criação do homem, o ser humano como homem e mulher. Inclusive aqui trata-se de ministério feminino, isso é muito legal. Explicação em base bíblica. Ó. Igualdade em termos de pessoalidade e importância. Tá? Diferenças de papéis. A relação entre a Trindade e a liderança masculina no casamento. Indicações de papéis distintos antes da queda. Adão foi criado primeiro, depois Eva. Eva foi criada como auxiliadora de Adão. Deus chamou o homem, a raça humana e não mulher. Adão deu nome a Eva. A serpente aproximou-se primeiro de Eva. Deus falou primeiro a Adão depois da queda. Adão, não Eva, representava a raça humana. A maldição inseriu uma distorção nos papéis anteriores, sem, no entanto, introduzir novos papéis. Ó, a redenção de Cristo reafirma a ordem da criação. Efésios 5, 21-33. E a questão da submissão mútua. Nota sobre aplicação no casamento. Ou seja, isso daqui é muito interessante que todos lessem, tá? Doutrina do homem. A essência da natureza do homem. O que a Bíblia quer dizer com alma e espírito? Será que são a mesma coisa? Vamos dar uma corrida que nós estamos na metade do livro e esse review vai ficar grande. Aliança da redenção, aliança da graça. Parte 4, as doutrinas de Cristo e do Espírito Santo. E aí a gente vai, a pessoa de Cristo, a expiação, ofícios de Cristo, a obra do Espírito Santo, eleição e reprovação, regeneração, a fé, conversão, fé e arrependimento, ao não cristão, pecado, Jesus, vinde a mim todos que estáis cansados, sobrecarregados,
arrependimento mais fé é igual a conversão. Perdão dos pecados passados é uma parte da justificação. A imputação da justiça de Cristo a nós é a outra parte da justificação. Santificação, tornar-se semelhante a Cristo. Olha só, santidade perfeita, crescimento em santidade, escravos do pecado. Processo da santificação. A morte e o estado intermediário. A gente já entra em escatologia aqui. Cristo está em nós. A doutrina da igreja, explicação e base bíblica. A igreja, natureza, características e propósitos. O poder da igreja, o poder do Estado, disciplina eclesiástica, o governo da igreja, os oficiais da igreja, o governo da igreja, Assembleia Geral ou Supremo Concílio, presbitério, presbítero, aqui conselho, igreja, aqui presbitério, tá vendo? Governo presbiteriano, congregacional, pastor, corpo diaconal, igreja, governo episcopal, arcebispo, bispo, reitor, igreja, arcebispo, bispo, reitor, igreja. Aí a gente tem o presbiteriano, que eu acabei de mostrar para vocês, e a gente tem o congregacional, que é o terceiro. Aí a gente tem pastor e os diáconos podem governar juntos e assim funcionar como um governo de vários presbíteros. Olha só, pastor e igreja, aqui ó. Pluralidade de presbíteros na igreja local. Junta, pastor, igreja, tá? Governo da igreja, ó. Governo democrático absoluto, igreja. Devem as mulheres ministrar na igreja? A história da liderança e ensino masculino por toda a Bíblia. A história da igreja, objeções. O que dizer dos outros cargos da igreja? Governo da igreja, meios de graça na igreja, ó, batismo, lembrem-se que ele é batista, ceia do Senhor, o significado da ceia do Senhor, adoração, os dons do Espírito Santo, perguntas gerais, explicação e base bíblica, perguntas relacionadas aos dons espirituais em geral, tá? Ele vai transcorrer porque lembrem-se que o Wayne Grudem é continuista, tá, pessoal? O propósito dos dons espirituais na era do Novo Testamento. É o seguinte, o Grudem segue uma linha teológica diferente da minha, tá bem? Mas eu não prefiro a do Miller por causa disso. Isso que eu quero que vocês entendam, tá? Ah, não, o pastor é cessacionista, então por isso que o pastor não gosta do Grudem. Não, tá? Gosto muito da obra do Wayne Grudem. Quantos dons existem? Olha, os dons do Espírito Santo. Perguntas gerais, olha só. 1 Coríntios, tem apóstolo, profeta, mestres, milagres, variedades de cura, socorros, administração, línguas. 1 Coríntios 12, 8 a 10. Palavra da sabedoria, palavra do conhecimento, fé, dom de curar, milagres, profecia, discernimento de espíritos, línguas, interpretação de línguas. Efésios 4, 11. Apóstolo, profeta, evangelista, pastor e mestre. Pastor, mestre. Romanos 12, 6 a 8. Profecia, serviço, ensino, encorajamento, contribuição, liderança e misericórdia. Coríntios 7, 7. Casamento e celibato. 1 Pedro 4, 11. Todo aquele que fala, abrangendo vários dons. Todo aquele que serve, abrangendo vários dons. Então isso aqui dá para a gente entender a questão dos dons. Tá? Ele dá uma explicação muito legal sobre os dons. Os dons podem variar quanto ao poder e aí uma série de coisas. Os cristãos possuem os dons por um tempo ou de modo permanente. Os dons são miraculosos ou não miraculosos. Descobrindo e buscando os dons espirituais. Olha, os dons são ferramentas para o ministério e não se relacionam necessariamente com a maturidade cristã. Teriam alguns dons desaparecido? O debate cessacionista, ele toca nesse ponto. Será que 1 Coríntios 13, 8 a 13 nos diz quando os dons miraculosos desaparecerão? Ah, o propósito, 1 Coríntios 13, 8, 1 Coríntios 13, 10, o desaparecimento da profecia quando Cristo voltar. Objeções, essa passagem não especifica quando os dons vão desaparecer. Quando vier o que é perfeito, em 1 Coríntios 13, 10, refere-se a um tempo anterior ao da volta do Senhor. E aí vai. Olha, é uma parte bem interessante, esse debate cessacionista é legal. Os indícios de que os profetas não falavam com a autoridade equivalente das palavras das escrituras. Como falar da autoridade da profecia hoje? Ó, revelação e profecia, relato da revelação. A profecia ocorre quando uma revelação proveniente de Deus é relatada com palavras meramente humanas do próprio profeta. A diferença de profecia e ensino. Ensino, milagres, olha, os dons, ensino, milagres, cura, e aí eles fala dos dons em si. A volta de Cristo, aqui já são apêndices, aqui está falando do milênio, escatologia é uma matéria mais complicadinha, juízo final e castigo eterno. O novo céu e nova terra. A nova criação será um lugar de grande beleza, abundância e alegria na presença de Deus. Apêndice 1, confissões de fé históricas. E aqui, bibliografia comentada de teologias sistemáticas evangélicas. Índice de autores. E aí, o nosso moderno
ultramoderno CD-ROM com atividades. Essa é a teologia sistemática do Wayne Grudem. Uma ótima teologia, indicação aqui do Nascido de Novo. Bom, pessoal, essa foi a teologia sistemática do Wayne Grudem, esta maravilha aqui que eu recomendo para vocês. Vamos encerrar lendo a contracapa dela. Assim é a teologia sistemática de Wayne Grudem. Atual, claro, honesta, abrangente e relevante. Não se trata de apenas um manual de teologia sistemática, mas de uma obra de referência na mais completa acepção do termo. Uma rápida leitura nas páginas de conteúdo, de 7 a 12, lhe dará a segurança de que você tem em mãos uma obra que vai responder integralmente às suas dúvidas e questionamentos teológicos. Aqui você vai encontrar um tratamento sério e franco de questões como batalha espiritual, incluindo um exame da possessão demoníaca de cristãos, o papel da mulher na liderança da igreja, não deixando de fora discussão sobre o pastorado feminino, quem são e o que fazem os anjos, dons espirituais na igreja, incluindo dons como cura, profecia e outros superestimados ou desvalorizados pelas igrejas de hoje. A criação do mundo, ou seria mesmo evolução. Além dessas questões, encontrará também todos os temas clássicos de uma sistemática. O texto é claro, leve, comunicativo, isento de termos técnicos desnecessários. Pessoal, isso realmente é uma verdade. Você não vai encontrar aqueles termos arcaicos e pesados, aqueles termos técnicos nesse material, embora ela seja muito completa e ela te apresente a teologia sistemática, ela te apresente as doutrinas necessárias. Então essa daqui foi Teologia Sistemática Atual e Exaustiva, nova edição com índices, do Wayne Grudem. Espero que vocês tenham gostado. E não se esquece que aqui na descrição, tá, do vídeo, você vai encontrar um link onde vai abrir uma página com todas as nossas redes sociais, nosso podcast, nossa lojinha, que inclusive na nossa lojinha, ó, já adianto para vocês, a nossa lojinha vai ter esse material aqui com umbrezinha da Gueles, umbrezinha maravilhoso, porque Zalim não bazafaga em ninguém, Zalim não tira o bujo de ninguém, Zalim te dá umbrezinho especial. Então você vai encontrar essa maravilha aqui em um preço muito especial, em um preço muito legal. Dá um pulo, clica aqui embaixo, lógico. E lá você também vai encontrar os nossos e-books, como estudar a Bíblia, como dicas de leitura para você montar corretamente a sua biblioteca com todos os livros que você precisa para te ajudar na tua caminhada com Deus. E, lógico, os links para os nossos cursos de teologia. Então vai lá, clica aí na descrição que você vai gostar muito. Tem muito conteúdo para você. Que o Pai, o Filho e o Espírito Santo de Deus abençoe muito a vida de cada um. Até a próxima.